zagueiro Xandão. Xandão chegou com força, com vontade, pediu o gol do Ceará. Xandão foi lá outra vez e conseguiu tomar. Golaça pro Léo Jaime! Explodiu no Xandão! E o Xandão se esticando todo pra cortar. Cruz, olhou para a área, fez o cruzamento, São Bernardo chegando com o Marcos, subiu o Lúcio Flávio com ele, Xandão. Abertura para o Vicente, vem cruzamento para a área, tira Xandão. Ricardo Jesus, abertura lá na esquerda, Leonardo passou, saiu o chute direto, Xandão tirou. 3 contra 3. Ayrton chega ali para ajudar na marcação, Bileu faz o lançamento. Chegou o Xandão primeiro. Saiu jogando bem aqui com o Rodrigo Souza. Olha o Giareta. Deu certo ainda, João Paulo. Xandão tirou. Carlos de pé esquerdo vai arriscar daí. Mandou a bomba, não largou. Olha, sobra Lúcio Flávio. Tira Xandão.